Mas a base é uma só. Essa outra é consequência do que acabo de dizer. Como eu sou a consequência inevitável de você. Quanto existe por aí que para fazer nasce nada, ou quase nada. Já pedi licenciadores para ir, porque não sofro nada. Não deu em nada, e voltei pra minha nota. Como eu volto pra você, vou contar com a minha nota. Como eu gosto de você.